menina. R$10. Obrigado. Boa viagem. Oi. Parabéns. Que bom. Muitas felicidades. Ô, oh, Rê. Tá muito legal. Rê, ô, oh, tá, joga água pra ele aqui. Água. Tudo beleza, hein? Uma delícia. Melhor impossível. Oi, Ed, de novo. Participando do evento do nosso grande amigo Ed. Pena que não tem cerveja, é regado a refrigerante e a salgadinho. Mentira. Tem sim. Vocês perderam. Se vocês tivessem vindo pra cá... Perderam mesmo. Show de bola. Mostrou o sol. Muita mulher. Quiser dos outros, é claro, né, bicho? A minha ninguém vai ver. Agora filma a minha mulher chegando lá. Tudo aquilo é meu. Isso. Lado esquerdo. Olha ali, atenção. Se você tá na internet, tá no jornal Folha de São Paulo. Opa. Cara, ixi, vai estragar a foto aí. Boa. Tá falando aí. Cafu falou que é geração Y, cara. O que é isso? Faz um comentário aí, Ted. Não, eu sou geração X. Ele é geração Y, geração faz um comentário X. Aí. Eu só saio com menininha de 21. Ó! Oh. Oh, maravilhoso! Quem não veio tá perdendo, gente. Tá lindo, maravilhoso. Se melhorar, estraga, né? Se melhorar, estraga. Isso. E aí? Aí, cervejinha gelada. Muita comida. E aí, Bruno? Ô, Bruno. Esfriar mais a água? Tá sensacional, cara. Você tá fazendo média. Para de fazer média. Eu vou sair daqui mais, cara. Eu só vou ficar aqui agora. Olha isso. Você é bem namorado, panqueira, pra ligar. E aí, Tchelo? Beleza? Quer que manda esfriar mais a água? Tá muito quente. Tá um pouquinho, meu. Acho que a Paulinha fez xixi. Oi? Paulinha, se controla, por favor, tem visita. Ah, mas eu tô meio desregulada. Ah, isso aí, gente. Parabéns, Vivi. Parabéns. Isso. Tá muito chato aí? Tá chato demais. Chato demais. É, né? Eu quero brincar de trenzinho, mas não tem ninguém pra brincar de trenzinho. E aí? Quer uma chinelinha, minha rasteirinha? E aí, tudo beleza aí? Tá muito chato. Tá muito chato. Tá muito chato. Tá tão ruim. Tudo? Tá muito demais. É, né? Vocês estão com uma cara de estressada, assim, não sei. Pô, dá pra pedir pra baixar o sol um pouco? É. Quer que fique nublado? Manda um encomenda. Eu gostaria que esse dia durasse pelo menos assim mais umas 8 horas. Isso aí. Tá ruim, viu? A gente tá ruim, né? Horrível. Olha a nossa cara. Não gostei desse dia. Deixa eu só dar uma tomadinha no sol assim. Eu vou dar uma tomada aqui. É o seguinte. A festa estava muito boa, a universidade estava bem. A única coisa que estragou aqui, bicho, foi convidar um cara de cavanhaque, barbinha, bicho. Esse cara tipo motoqueiro, saca, meu? Esse cara estilo cruel. Metido, metido a jogar bola, metido a motoqueiro. Fiz meus gol. Tá filmado. Lavado. Eu e ele aqui, bicho. Mas ele já tá meio paradão, meio congelado, velho. Vai mais uma ou não? Não? Então tudo bem, bicho. Só pra avisar quem não veio, né? Fazer o quê? Ó, pessoal, só pra vocês saberem como tava aqui. Maravilhoso, gente. Maravilhoso. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, malandro. Que dia maravilhoso. Ai. A Yellow Egg. A Yellow Egg também. Yellow Egg. Vulgo Dona Gema. Yellow Egg. E aí? Tchanã? Tá dormindo? Não, ela tá pensando. Tá pensando? É. Tá de castigo? Eu botei ela de castigo. Virada pra parede. Amor, você,
Nas pessoas agora, nas pessoas, vem, vamos animando as pessoas. Animando. Animando, isso, vem. Vamos! Tá benzendo? Parece que tá benzendo, caralho. Vamos lá, sim. Tá benzendo, porra. Vamos lá. Tá filmando, tá? Tá filmando? Tá filmando. Parabéns pra você.